Nós aqui estamos bem, graças a Deus, tá? Eu espero que vocês também estejam bem. Vamos dar início a mais um vídeo aqui para o nosso canal. E eu te convido, se você não é inscrito, aproveita e se inscreve. Deixa o teu like no vídeo também para nos ajudar. E olha no sininho das notificações e ativa o sininho também para você não perder nenhum vídeo aqui da nossa família, do nosso cantinho humilde aqui, que graças a Deus aos poucos está crescendo. Então nos ajuda, compartilha este vídeo também para chegar até mais pessoas, né? Para elas estarem nos ajudando e eu também de alguma forma estar ajudando quem também está assistindo. Se vocês ouvirem alguns barulhos por aqui, é os meus filhos que estão todos em casa, tá? Eles estão de férias, apesar que agora nesse horário, se fosse para eles estudar, eles estariam em casa também, porque agora ainda é antes do almoço e eles estudam depois do almoço, né? Mas eles estão de férias, tá? E nesse vídeo eu quero motivar, né? Espero que tenha sido uma motivação para você, já desde o início do vídeo, a cuidar do teu lar, dos teus filhos e da tua família. E tirar um tempinho também, primeiramente com Deus, tá? Como vocês viram no início desse vídeo, eu acordei,
né, dei atenção pra minha filha, que ela é menorzinha da casa, né, que o Júnior e o Cainé, eles já se viram sozinhos, tá? E, né, eles fazem as atividades diárias deles, as de higiene, todos sozinhos. Eu sempre tô pegando no pé, pra escovar os dentes, pra tomar banho, pra lavar a mão, mas eles sempre fazem sozinhos, tá? E depois que eu cuidei da Esther, eu tirei um tempinho meu pro Senhor, vocês viram, né? Eu abri a palavra, eu li um pouco, meditei com o Senhor, né? Eu orei um pouco ali sentada mesmo, mas se você quiser, você pode se ajoelhar. Às vezes eu fico de joelhos, às vezes eu tô lendo a Bíblia ali na cama e oro, fecho os meus olhos e me concentro com Deus, tá? É essa motivação que eu quero passar para você. Porque muitos que, né, que vê as donas de casa só dentro de casa, falam, ah, você não trabalha, né? Você não trabalha fora. Mas não é bem assim. Quem é dona de casa sabe que nós, muitas vezes, trabalhamos muito mais do que quem trabalha fora, entre aspas, tá, pessoal? Só quero que vocês me entendam, não interpretem mal o que eu, né, tô tentando dizer. Porque a gente acorda cedo, né, uma dona de casa dedicada, né? Vamos dizer assim, que tem umas que não cuidam muito bem. Mas eu tô tentando incentivar vocês a fazer isso. A gente acorda cedo, né? Cuidamos dos nossos filhos. Isso não é um sacrifício. Isso para mim é uma dádiva de Deus, tá? Se Ele me permitiu ser mãe, me permitiu ser dona de casa, é porque é para mim cuidar. Se Ele confiou isso na minha mão, eu vou fazer bem feito, porque eu amo meu lar, amo os meus filhos, tá? Por isso eu faço com muito amor e carinho para eles. Eu levanto, já organizo, dou meu tempo pro Senhor. Digo para você também, você não se arrepende de você tirar 5, 10 minutos todos os dias para o Senhor. Ler a palavra, né? Tirar um tempinho para você meditar com Ele, para você fecha os seus olhos, coloca a mão no teu coração, né? Que Ele vai ouvir você, tá? Eu já ia diretamente ao vídeo, mas eu tinha que falar isso com vocês, eu tinha que conversar um pouquinho com vocês. Agora eu vou lavar roupa, tenho bastante coisas para fazer. Então, donas de casa, não se sintam rebaixadas por muitos que falam que você não trabalha, que nós não trabalhamos, né? Porque se nós não lavar a louça não vai ficar limpa. Se nós não fizermos comida, ninguém vai comer. Se nós não limpar nossa casa, vão entrar e a casa tá toda suja, né? Então, nós fazemos isso com amor e carinho, tá? Faça isso na tua casa. Tire um tempinho pro Senhor, primeiramente, de todos os teus dias. E cuide da sua casa, cuide dos seus filhos, né? Depois de você meditar com o Senhor, você vai ver que tudo fica mais leve, tudo fica melhor. Porque é uma rotina, como se fosse um trabalho de fora, né? Você que trabalha fora. Geralmente, todos os dias, você tem que fazer a mesma coisa, né? E no nosso lar não é diferente. Todos os dias, nós também fazemos a mesma coisa, nós donas de casa, né? Todos os dias, aquela rotina. Por isso que muitos vídeos têm, né? Rotina do dia a dia, rotina de dona de casa. Rotina é o quê? Que todos os dias a gente faz a mesma coisa, tá? Então, cuida da tua casa com carinho, cuida do teu lar com zelo, com capricho, porque o Senhor Jesus confiou na tua mão esse lar. Não foi em vão que Ele deu essa família, não foi em vão que Ele te deu os seus filhos, não foi em vão, nada foi em vão. Então, cuide com amor e com carinho, tá? Eu vou parar de falar, porque quando eu começo eu não paro mais, fica difícil de parar. Então, vamos lá, que temos bastante coisa para fazer por aqui. Dei uma organizada já no meu quarto, arrumei a cama, tá? Vou dar uma organizada melhor lá. E os meninos estão para lá e para cá, estão me ajudando aqui também. Eles, né, sempre arrumam o quartinho deles. Tenho roupa para lavar, tenho bastante roupa. A Esther tá aqui, que dá oi, filha. Oi? Ó, tem bagunça por aí já, como vocês podem ver. Então, vamos dar um jeito nessa bagunça, que eu aqui em casa quero o meu lar aconchegante, tá? Não só para os vizinhos, né? Para os vizinhos não, para as visitas, vamos dizer assim. Que muitos só limpam a casa quando tá para chegar a visita, né? Daí corre limpar tudo. Mas vamos limpar e organizar para nós nos sentirmos bem, né? Para eu, para você, que é dona de casa também, né? Para os filhos andarem numa casa limpa e organizada, né? Porque fica bem mais aconchegante. Então, bora lá! Ó, pessoal, meninas, aqui como vocês podem ver, minha máquina já tá bem cheia de roupa, tá? Né? Esses dias já foi juntando roupas, né? Já fui colocando aqui.
Eu sempre espero ela encher bem, tá? Pra daí eu lavar. Que eu aproveito o sabão, aproveito a água, aproveito a batida da máquina e assim vai, né? Eu coloco meu sabão direto na máquina, tá, pessoal? Eu não coloco mais aqui porque tava acumulando espuma aqui em cima, tá? E estraga a máquina, tá? Se vocês colocavam, não coloque mais, tá bom? Eu coloco assim, direto na roupa mesmo, tá? Já calculei mais ou menos um tanto, tá bom? Coloco aqui o sabão em pó. Aí depois que ela faz o processo, que ela bate tudo, aí sim eu venho com o amaciante, tá? Mas geralmente quando a máquina tá assim bem cheia, eu espero ela lavar, espero ela centrifugar e encher de novo, né? Aí eu coloco o amaciante aqui direto na roupa mesmo, tá? Aí eu mexo, bato um pouco ela e deixo a tampa erguida pra ela ficar uns minutinhos assim parada com o amaciante nela. Aí fica mais concentrado o amaciante, o cheirinho do amaciante, né? Eu já uso esse daqui. Gente, eu amo esse amaciante. Eu tento só comprar desse aqui agora. E fica o cheirinho tão gostoso, meninas, na roupa, que nossa. Então vou colocar a roupinha pra bater aqui. Cuidado, meu amor. Tá esquerda aqui do ladinho. E depois que eu colocar a roupa aqui pra bater, eu vou terminar de arrumar o resto das coisas, né? Deixa eu encher, eu não sei se a torneira tá ligada. Não tá, vou ter que ir lá atrás ligar a torneira, tá desligada. Ó, meninas, agora eu já fui lá atrás, liguei a água, porque a mesma torneira que a gente usa aqui na máquina, a gente usa a mesma torneira pra lavar a calçada, lavar o carro lá fora, tá? Então, sempre quem lava o carro, né, às vezes eles tiram e não colocam lá, aí eu tenho que ir lá colocar. Mas aqui já vai encher a máquina pra bater, tá? Eu já vou organizando as outras coisas pra cá. Ó, pessoal, já bateu a roupa aqui, tá? Fui fazer algumas outras coisinhas ali e acabou já terminando de bater. Agora eu vou colocar uma tampinha e meia dessa aqui. Tá, vou colocar uma e meia porque tá bem cheia a minha máquina. E ela é de 15 quilos, então tem muita roupa por aqui. É, não tem muita roupa. Eu sempre faço assim, eu coloquei ali, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Eu coloquei o amaciante, né, aqui, olha só. Aí eu só venho e misturo, tá, um pouquinho assim. Dou uma batida nela, tá? Coloco aqui pra bater um pouquinho. Aí eu já ergo a tampa dela, sabe? Pra ficar o cheirinho aqui, pra depois eu centrifugar. Aí eu desligo ela um pouco e deixo uns minutinhos assim. Depois eu volto só centrifugo. Aí fica mais cheirosa a roupa. Agora aqui eu já vou pendurar a roupa. Quero mostrar pra vocês. Já troquei de roupa, coloquei um vestido, pessoal. Porque pensa num sol maravilhoso e num calor que tá fazendo agora aqui. De manhã tava frio, o tempo tava fechado, mas graças a Deus o tempo mudou. Saiu um sol maravilhoso aqui. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna drive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost, yeah. I wanna have kids of my own, yeah. Live a life till it's over. What it's do, we do. It's sleeping sooner. I'm feeling a little crazy. Sat at home being lazy. Wanna travel till I'm 80. Flying with you. Wanna take on the world and do something. Would you buy my side like it's nothing? Wanna buy you things that you wanted. Wanna find you drop top without a choice, yeah. Hair blow around to the window singing stupid noise with you. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna dive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost, yeah. I wanna have kids of my own, yeah. And live a life till it's over. But until we do, it's sleeping too long.
Olha só, pessoal, tanto de roupa que eu pendurei, tá? Tem partes que acabou os grampos, eu coloquei assim mesmo, tá bom? As partes pequenas eu coloquei aqui e aqui em cima do cesto também, tá? Saiu um sol maravilhoso agora, tá bem quente por aqui, olha só. Limpou o céu, tá azulzinho, e um sol maravilhoso que vai secar tudinho essa roupa aqui, graças a Deus. Dentro, pessoal, como vocês acho que perceberam, né? Eu já dei banho na Esther, tá? Ela tava lá fora, né, Esther? Brincando na terra, no barro, gente do céu. Aí eu deixei ela ali no banheiro brincando um pouco, porque ela veio numa situação de barro, gente, pra cá. Olha só a situação que ela deixou o banheiro. Olha aqui. Olha só. Puro barro, gente, isso daqui não é, é terra, é barro que ela tava brincando lá fora. Aí ela veio pra cá pra tomar banho, olha só, ela tava com muito barro, gente, vocês não têm noção. Aí não tinha como eu limpar ela lá fora na água gelada, porque tá sol, mas dentro de casa tá gelado, sabe? Então eu vou dar uma faxina nesse banheiro aqui também. Pessoal, eu tava ali no quarto agora e eu dei a mamadeira pra Esther, ela tava assistindo, agora até a televisão parou lá, ó, travou e parou. E olha aqui. Olha só, pessoal, ela dormiu, tá? É, ela brincou bastante já hoje, dormiu. Então agora eu vou faxinar aquele banheiro, gente do céu, que situação que tá preto. Olha lá. É, eu vou colocar o meu tripé aqui e vou lavar esse banheiro, que não tem condições. Eu ia só passar um pano com desinfetante agora, tá? Mas eu vou lavar. Então eu vou ligar o chuveiro, né? Tirar um pouco desse barro, dessa terra. Já enxaguar, lavar os brinquedos dela. Colocar ele na pia do banheiro, né? Pra mim poder estar esfregando e lavando esse chão aqui, tá? Song, and I am here
it's alright. The river is singing his song, and I am here to sing along, to sing along. Então, olha só, o banheiro eu terminei, tá bom? Já lavei tudo, como vocês viram. Essa cor do chão aqui, quem tá chegando novo aí, ainda não sabe. Já passei de tudo pra ver se saía. Quando a gente veio morar aqui, já era assim, bem dessa cor encardido, tá, pessoal? E não sai. Olha só, eu não gosto dele porque parece que é sujeira, né? Mas não sai mesmo, pessoal. Já passei de tudo nele, tá? Então, o resultado ficou assim, tá bom? Tá bem cheirosinho e é isso. Sit on the grass beneath the moonlight. I know that life won't last forever, but at least we can grow old together. Yeah.
Olha só, agora eu só quero mostrar para vocês e logo finalizar o vídeo, tá bom? Eu organizei todo o quarto já aqui. Olha só as roupas, né? Aqui tá tudo organizadinho, olha só. A nossa cama, a caminha da Esther, tá tudo organizado por aqui, tá? Aqui no quartinho dos brinquedos também, né? Fiz o que eu pude, gente, porque são muita coisa para fazer. Aqui na cozinha, minha pequena já acordou, né, Esther? Abro. Ela agora tá tomando um iogurte, né, filha? Ela já acordou, tá brincando. Toma sim, meu bem, ó, já abriu um pouquinho. Pega e toma sim. Então, pessoal, por aqui eu vou mostrar aqui a parte da cozinha pra vocês, tá bom? Olha só, aqui tá a cozinha, tá? Aqui, olha só, já tá tudo limpinho também, tudo no lugar, né? Olha só aqui o cantinho do café. A única coisa que tá fora é a chave aqui do carro. Que eu tirei o carro do lugar ali já hoje pra eu varrer aquela parte ali que lá fora. Eu já vou mostrar pra vocês também, tá? Olha só, aqui tá limpinho. Ali dentro da pia é o litro, que eu molhei as plantinhas agora há pouco, como vocês viram, tá bom? Aqui o tripé, né, que tá fora do lugar. Aqui algumas roupas que eu recolhi. O restante das roupas, olha só, estão lá fora, tá? A única coisa também é isso daqui que eu já vou dobrar, né? Eu só vou finalizar o vídeo aqui com vocês, porque senão ele vai ficar muito longo, tá bom? Mas tá tudo limpinho a casa. É ali as coisinhas que a Esther dormiu agora há pouco, né? Que ela fica ali. Aqui, pessoal, eu tenho que deixar assim, tá? Porque não tem vidro aqui embaixo. Aí o cachorro do vizinho entra aqui dentro. Então tem que tampar assim pra ele não entrar, né? Aí fica mais pesado, ele não entra. Aqui vocês já viram, já hoje, né? Mas só vou mostrar de volta, que é o banheiro, né? Que eu lavei ele todo, que foi sujado de terra e de barro. Aqui a lavanderia, tá? As coisinhas da Mimi estão aqui. Aqui eu coloquei duas toalhas, porque lá fora, pessoal, parece que vai vir chuva já já. Olha só. Meu varal tá ainda cheio aqui das roupas, mas olha o tempo como escureceu. Vocês viram, né? Já hoje, a hora que eu pendurei as roupas, tava bem sol, né? E agora já tá escurecendo. Aqui o quartinho dos meninos, tá? Tá bem escuro já, pessoal. Acho que vai vir chuva de volta. Acendi a luz aqui. Então, aqui, olha só o quartinho deles, tá? Dei uma organizadinha aqui. E é isso, pessoal. Agora eu vou mostrar lá fora pra vocês, né? Que eu falei que ia mostrar lá. Eu tenho que dobrar logo essa roupa aqui, que eu tô agoniada. Mas eu tô tão cansada. Ó, são 5h25 da tarde já, olha só. Ó, viu? Foi o dia todo limpando e organizando. Não mostrei tudo, né? Ali também, pessoal, a gente deixa a sacola do lixo lá em cima. Porque senão o cachorro, né? Que tem um cachorro ali do vizinho, ele vem e... e rasga tudo, tá? Aqui, então, ficou assim, olha só. É, vocês viram que eu limpei e varri tudinho essa parte aqui. Aí, aqui tem minhas plantinhas que eu aproveitei e molhei, tá? Olha só, aqui já ficou tudo limpinho também. Então, é isso, pessoal. Agora já tô entrando aqui pra dentro de volta. Olha só como tá escurecendo, gente. Tá dando até medo. Tá ficando... é 5h20 ainda, mas tá escurecendo, assim. Parece que vai vir um temporal de uma chuva. Então, como eu tava falando, é isso o vídeo. Olha só como eu tô descabelada. Comecei com o cabelo arrumadinho, né? Agora eu já tô toda descabelada, tá? Quero finalizar o vídeo com vocês aqui. Se você ficou até aqui, Deus abençoe a tua vida. Se você não é inscrito, aproveita, se inscreve, deixa o teu like. Beijo pra todos, tchau, fui!